Oi pessoal, tudo bom com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo, aqui é a Ursinha Clips falando. Então gente, no vídeo de hoje a gente vem com a notícia aí do Valor, né? Ele é o top 5. Ele tá na briga, ele e o Jojo, pelo top 5, né? Uma hora tá o outro no top 5, então tá os dois ali bem páreo um com o outro, né? Até hoje de manhã. Então hoje de manhã o Valor acabou morrendo, tá? Ele não tava em live, gente, ele tava fazendo um boss. Eu acho que é o boss, não o final, aquele das essências lá, né? Então ele acabou morrendo. Só que não tem o clipe pelo fato de ele não estar em live. Então ele perdeu uma quantia bem alta de XP. Ele mesmo falou, com o pessoal perguntou quando ele abriu live hoje, mas ali por meio-dia ali, perguntaram. E ele acabou falando que ele perdeu uns 900kk de XP, como tem aí no áudio que eu vou mostrar logo em seguida. Morreu como? Eu morri num boss. Bobeira. Primo XP, 900kk. Como a gente podemos ver aí, ele ficou então com level 2307, perdeu bastante coisa e ficou no top 6. Então até aí, Jojo estava liderando o top 5 com uma vantagem de 2 levels em cima do Valor, mas acabou que Jojo também morreu hoje pela segunda vez. Ontem ele acabou morrendo e hoje ele morreu de novo, que logo após os nossos parceirinhos aí do canal, a gente vai vir com esses clipes dele morrendo, tá bom, gente? Então é isso, gente, bora pro vídeo. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Então, pessoal, o Tio Black já está com um novo sorteio de um Cobra Axe Tier 4 em Ombra. Ele sorteou um Sanguine Road mês passado e dessa vez é um Cobra Axe Tier 4 em Ombra. Então participe, o link vai estar na descrição. O sorteio é gratuito, entre aspas, mas é facinho de bater os requisitos. Bora participar! Esse jogo é tenebroso! No, esta cuate que son tres chéveres de la mona en colto, pamela, y yo me en colto ya. Me está pegando la lapa, papá, ya, gordo, ya, a mí ya me está pegando, me estoy quedando pelomba, ya, no se estrenes, güey. Más hizo mío, aquí estoy con nadie. Me morí. Ay, no, qué pendejo, gordo, güey. Ay, no puede ser. Majé. Ele morreu. Pronto. Pode ver alguma coisa pra mim? Mas se liga. Aquele cristal que eu tô vendo. Tá porra! Caralho! Tá, mano! O cara explodiu as mãos, viado! Mas tá em Svergraud aqui. Eita fuck me! What the fuck, porra!
Eu nem presto. Tu é gordo. Hi, Paz, yes. Hi, Paz, yes. Aqui, ó. PC guarda. Hi, Paz, yes. Rápido, Paz, yes. Quase morri. Eu tava falando. Vai, sobe. Vem. High siege aqui. High siege. Siege, assim, ó. Siege. Meu Deus do céu. Bom, caralho. Sério? Já matei o Fullblaze aqui já. Vem aqui, não tô tem time pra me matar. Ainda morre o Fullblaze, seus coitados. Toma. Então, pessoal, hoje eu fui dar uma olhadinha no Barzal pra ver como é que estava. E tem um char à venda aqui no bazar, gente. Um RP Level 1786, tá? O Magic Level aí dele é 40 e a distância é 139. Ele está por 850k de TC. Meu Deus, quanto TC, hein? Mas tá com vários itenzinhos ali, tier 2, tier 3. Não sei, né, gente, se vale isso tudo, mas, né, às vezes vale. Eu não sei todas as coisas aqui, vocês têm que vir aqui. Quem quiser vir dar uma olhadinha, vem aí, confira o char, tá bom, gente? Tá no bazar pra vender por este valor. Vamos acompanhar aí e vamos ver se vai ter comprador, né? Dia 7 agora de outubro, acaba aí o lance. E vamos ver se alguém aí vai comprar esse char por esse valor de 850k de TC. E é isso. Gostaram do vídeo, gente? Ô, gente, deixa um like, né, gente? Se inscreva no canal. E hoje eu vou deixar aí pra vocês comentar uma palavrinha aí, chave. Porque, né, gente, os comentários aí tá meio xoxo. Eu quero ver o pessoal comentando, deixando um comentáriozinho ali, tá bom, gente? Vamos deixar assim, assistir até o final, tá, gente? Coloca ali assistir até o final, quem assistiu realmente até o final, pra me ver que vocês assistiram, que eu vou dar um coraçãozinho lá e um likezinho no comentário de vocês. Tá bom, gente? E até o próximo vídeo. Oi, pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixe o like sempre, é muito importante pra ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.